somos mais. E seja você também um elo forte. Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. No ar, debate da Rio. Apresentação, André Afonso Monteiro. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Você pode ligar e participar através do nosso telefone 3386-1400. Também pode interagir conosco através do nosso WhatsApp 98486-7633. E você, amigo internauta, pode também nos assistir ao vivo através do nosso Facebook, também através do nosso canal do YouTube e pelo nosso site, radioriodejaneiro.am.br. Você pode nos assistir e nos ouvir aqui ao vivo, interagir conosco, mandar a sua dúvida, a sua pergunta, solicitar o seu esclarecimento. E hoje, o programa Debate na Rio, aqui comigo, André Afonso Monteiro, à minha direita aqui o nosso querido Dirceu Machado e também o nosso Moisés Santos. E o tema de hoje, amigo ouvinte, é lei de causa e efeito. Nós, durante essa madrugada, tivemos aí uma tempestade e esse tema vem bem a calhar porque nós vamos discutir não só essa questão, mas também outras que possam surgir diante das dúvidas dos ouvintes sobre essa questão. Tudo que acontece na nossa vida ou existe uma ligação ou o acaso é que vem a nos colocar em determinadas situações, ou seja, essas experiências, eles são efeitos de uma causa ou isso acontece sem uma explicação? Então, à luz da doutrina espírita, o programa Debate na Rio vem tratar este tema de muita relevância e importância para a nossa sociedade. E hoje, na operação, o nosso querido Pablo, lá no telefone a nossa Sheilinha, e o nosso Caio ali providenciando a nossa interação pelo Facebook. E para a gente discutir o nosso tema, trabalhar, nós vamos fazer a leitura do capítulo 5 em O Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo Bem-aventurados os aflitos, item 4, causas atuais das aflições. Então diz assim Allan Kardec para nós: as vicissitudes da vida são de duas espécies, ou, se preferirem, tem duas fontes bem diferentes que é necessário distinguir, porquanto umas têm sua causa na vida presente, outras fora desta vida. Buscando-se a origem dos males terrenos, reconheceremos que muitos deles são a consequência natural do caráter e do comportamento daqueles que os sofrem. Quantos homens caem por sua própria culpa? Quantos são vítimas da sua própria imprevidência, de seu orgulho e de sua ambição? Quantas pessoas arruinadas pela falta de ordem, de perseverança, pela má conduta ou por não terem sabido limitar os seus desejos? Quantas uniões infelizes porque foram o resultado do interesse ou da vaidade e nas quais o coração não teve nenhuma participação? Quantas desavenças e discussões funestas teriam sido evitadas com mais moderação e menos suscetibilidade? Quantas doenças e enfermidades são o resultado da intemperança e dos excessos de todos os gêneros? Quantos pais são infelizes porque não combateram as más tendências de seus filhos desde o seu princípio? Por fraqueza ou indiferença, esses pais deixaram que neles se desenvolvessem os germes do orgulho, do egoísmo e de tola vaidade que ressecam o coração. Posteriormente, ao colherem o que semearam, admiram-se e afligem-se com a falta de respeito e a ingratidão desses filhos. Que todos aqueles que têm o coração ferido pelas vicissitudes e decepções da vida interroguem friamente a própria consciência, que procurem passo a passo a origem dos males que os afligem e verifiquem se na maior parte das vezes não podem afirmar: se eu tivesse feito ou se eu não tivesse feito tal coisa, não me encontraria nesta situação. A quem, portanto, devem todas essas aflições, senão a si mesmos?
O homem é assim em grande número de casos, o construtor dos próprios infortúnios. No entanto, em lugar de reconhecer essa verdade, ele acha mais simples, menos humilhante para sua vaidade, acusar a sorte, a providência, a chance desfavorável, a má estrela, quando em verdade a sua má estrela está na sua negligência. Os males dessa natureza certamente constituem um número considerável das vicissitudes da vida. O homem os evitará quando trabalhar para o seu aperfeiçoamento moral, tanto quanto para o aperfeiçoamento intelectual. Nós, durante o programa, vamos ler também a continuidade do item 5, do capítulo 5, em Bem-aventurados Aflitos, mas já pedindo a opinião dos nossos debatedores, começando pelo nosso amigo Moisés Santos. Moisés, sim, como identificar essas experiências, essas situações que ocorrem, tanto do ponto de vista coletivo como individual? Existe uma causa pré-existente ou nós estamos mesmo sujeitos a uma má sorte? Vamos raciocinar com essa doutrina maravilhosa que nos oferece os recursos, as bases para esse entendimento. Esse capítulo 5, propriamente, ele é altamente consolador. Então, bem-aventurados os que sofrem. Há um motivo. Quando Jesus nos ensina que existe a escolha, a possibilidade de reconhecer um estado de gratificação íntima, de plenitude, de regozijo, em função de uma adversidade, está nos dizendo, primeiramente, que o Pai está confiando em cada um de nós na nossa recuperação, na nossa escolha diferenciada, na nossa postura positiva em favor de novas conquistas. A lei de causa e efeito, ela vem trazer para nós a precisão da lei de Deus. A justiça divina, ela atua em todas as circunstâncias, em todos os âmbitos, tanto físico quanto morais, em toda a estrutura da sua organização perfeita, que é a criação divina. Então, como nós, espíritos criados à imagem e semelhança de Deus, estamos vinculados a essas propriedades, toda essa essência natural, ela vem apresentar a essas condições. Então, quando nós escolhemos viver em função dessa herança divina em nossas vidas, nós estamos, então, criando todos os benefícios que ela pode nos proporcionar. Quando criamos as próprias leis, sim, porque temos o livre-arbítrio, não somos máquinas. Então, nós podemos escolher. Mas, por causa do orgulho, por causa da presunção humana de se julgar superior, nós, muitas das vezes, transferimos essa culpa, essa responsabilidade para a sorte, para a má estrela, para as condições climáticas, para as atitudes infelizes que nós apresentamos, mas que não conseguimos nos responsabilizar. Então, a doutrina espírita vem nos propor esse grande desafio. O desafio de reconhecermos que o que ocorre conosco está diretamente relacionado, primeiramente, ao gênero de provas do qual estamos vinculados e aqui estamos encarnados. Esse gênero de prova está estruturado em todas as características de propriedades físicas que vão ocorrer conosco. Então, as limitações físicas, as enfermidades, os estímulos, as limitações que vão nos proporcionar desenvolver recursos que nós nem sabíamos que tínhamos dentro de nós e que hoje podemos vislumbrá-los, buscá-los, interessar-se por eles em função dessa diversidade. Então, os desafios, as adversidades, as contrariedades, elas nos convidam há um estímulo que nós buscamos dentro de nós de superação. E na maioria das vezes, como ele diz aqui, nós somos os responsáveis por essa desdita. Ele fala aqui no item muito interessante, que é a intemperança.
Vamos lembrar que o nosso irmão André Luiz, no livro Nosso Lar, ele conta que ele foi para o mundo espiritual 8 anos antes do previsto que estava dentro do planejamento da sua vida. Então ele permanece 8 anos no umbral e, após recuperar-se, concatenar ideias, recuperar-se a sua saúde mental e emocional, ele reconhece, entende e é orientado de que um dos motivos que o levou a cometer o retorno antes do tempo previsto, portanto o suicídio indireto, um dos motivos foi a intemperança. Essa postura de desenvolver a indignação, a raiva, as adversidades quando chegam, ao invés de buscarmos o entendimento e utilizarmos como alavanca de crescimento, nós usamos a rebeldia. Usamos a atitude desfavorável da graça divina em favor de todos nós. Então, quando Deus permite que ocorra os recursos do estímulo pela dor, é porque Ele está dizendo assim: confiamos em você, meu filho. Sabemos que você é capaz. Aguardamos o momento da sua maturidade para que houvesse condições de êxito. Isso chama-se misericórdia divina. Então, a lei de causa e efeito, ela nos reporta a responsabilidade das nossas escolhas e, consequentemente, de tudo que ocorre conosco. Nós somos os responsáveis pelo que ocorre conosco. Muito bem. Hoje, amigo ouvinte, querido internauta, nós infelizmente não teremos a participação da Nádia do Couto Vale por conta aí desses problemas decorrentes da chuva, da tempestade que aconteceu. A Nádia, infelizmente, não pôde comparecer, mas nós aqui, e pedimos a vocês também, vamos envolvê-la em muitas preces e vibrações para que ela, não é que aconteceu nada com ela, mas ela só está impedida por conta aí dos acontecimentos, de chegar até aqui a Rádio Rio de Janeiro, por conta da chuva. Mas aí nós vamos envolvê-la com as vibrações de amor, de carinho, de fraternidade, para que ela se sinta aqui envolvida por nós e participando, mesmo à distância, do nosso programa. Dirceu, como entender esses acontecimentos, a lei de causa e efeito, à luz da doutrina espírita? Esse capítulo qual você fez referência no início, na sua leitura, o capítulo 5, realmente é um dos mais explicativos a respeito da nossa doutrina. Todos nós que temos o conhecimento do que está ali escrito, nós entendemos justamente essa bem-aventurança dita por Jesus. Está lá no Sermão da Montanha, né, uma das primeiras: bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Daí Kardec fez o desenvolvimento, juntamente com o plano espiritual, da primeira parte: bem-aventurados os aflitos. E aí até a consequência é muito: porque serão consolados. Eu digo que o entendimento desse capítulo 5, o porquê serão consolados e os bem-aventurados os aflitos, é que faz a distinção, não a separação, mas que dá certeza a todos nós que seguimos o Espiritismo da veracidade das chamadas leis divinas. Aqueles nossos irmãos que não professam, não entendem ainda a lei da reencarnação e as explicações do que Jesus veio ensinar através da ótica espírita, muitas vezes são incapazes de entender por que ele tem que sofrer para se tornar um bem-aventurado. Já encontrei nessa minha vida inúmeros amigos, inúmeras pessoas conhecidas e mesmo desconhecidos que às vezes fazem essa pergunta: mas por que eu tenho que sofrer para me tornar um bem-aventurado? O que tem o meu sofrimento a ver com a promessa divina de que eu alcançarei a bem-aventurança? E a nossa doutrina nos explica
que nós não podemos, movidos pelo nosso egoísmo, procurar justificativas e culpados pelos nossos sofrimentos, pelas nossas aflições. Tudo o que se passa são consequências, causa e efeito, são efeitos de uma causa, e a causa, a nossa doutrina sempre nos elucida, de ações nossas do passado. A lei divina, ela não veio, ela veio nessa forma pelas palavras de Jesus, mas aquela frase assim, o Senhor retribuirá a cada um segundo as suas obras, já vem do Velho Testamento, vem do livro de Jó. Jó foi um dos profetas mais antigos do Velho Testamento. Já no livro de Jó, essa frase está explícita. O Senhor retribuirá a cada um segundo as suas obras. Isso passou pelos salmos de Davi também. Ele, duas ou três salmos, ele reproduz essa afirmativa. Depois, mais, se não me engano, Elias ou Jeremias, ele cita também essa frase, bem-aventurado, o Senhor retribuirá a cada um segundo as suas obras. Passa por Jesus, vai a Paulo de Tarso, na sua epístola, o Senhor retribuirá a cada um segundo as suas obras. E essa é a chave. Isso é tão antigo quanto a humanidade, pelo menos na nossa cultura judaico-cristã. Vem daí. Então, a doutrina explica a bem-aventurança através do sofrimento para aquele que entende que ele não pode alimentar o egoísmo e jogar a culpa do seu sofrimento em cima de mais ninguém. Ele é o único culpado pelas suas más ações, pelas suas más escolhas, pelo uso inadequado do seu livre-arbítrio, que é outra lei natural da criatura, da criação divina. Somos livres, livres para pensar, livres para falar, livres para agir, mas nós somos os responsáveis. E sendo os responsáveis, nós vamos, pela lei de causa e efeito, ter que assumir as consequências das nossas decisões, das nossas ações. Então, realmente, o capítulo 5, ele e o nosso irmão já explicou tão bem, em palavras muito precisas, né, que sobra pouco terreno para nós caminharmos aí. Muita gente procura realmente justificar algum sofrimento e por causa da natureza ou por causa da má sorte, etc. Sempre uma desculpa qualquer. O pior é que há pessoas que guardam a fé nas suas devidas denominações religiosas, principalmente movidos por aquela frase também de Jesus, né? Pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-lhe-á, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e aquele que bate a porta se lhe abre. Né? Porque qual é o filho que, tendo pedido pão, o pai lhe dará uma pedra, o que tendo pedido um peixe, o pai lhe dará uma serpente. Né? Então, eles oram e pedem para se livrar daquela aflição e daquele sofrimento. E um grande número deles, por não atingirem o seu objetivo, mesmo pedindo com fé, eles perdem a fé. E quantos são aqueles que perdem a fé, aqueles que professam outras denominações religiosas, e até dentro mesmo da doutrina espírita, mas aqueles que realmente se imbuíram do que está ali explicitado no Evangelho segundo o Espiritismo, eles sentem que eles têm que procurar a causa em si próprios, nas suas atitudes, nos seus pensamentos, nas suas palavras. E aí, nesse exato momento, ele vai sentir um alívio nessas aflições, porque não pode mais culpar ninguém. Ele sente que é necessário que ele se transforme. Daí vem a bem-aventurança daquele que sofre. É muito lindo esse capítulo, realmente, e explica tantas aflições pelas quais nós superamos com essa visão da necessidade de alterarmos o nosso comportamento em busca de uma perfeição maior. Muito bem. Programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Você pode ligar e participar através do nosso telefone 3386-1400. Pode interagir conosco também pelo nosso WhatsApp 984867633. E você, amigo internauta, pode também nos assistir e nos ouvir ao vivo
pelo nosso Facebook, pela página da Rádio Rio de Janeiro, pela fanpage da Rádio Rio de Janeiro e também pelo canal no YouTube, em que você, se inscrevendo no canal da Rádio Rio de Janeiro, você pode ter acesso ao conteúdo e ser avisado quando, toda vez que a rádio postar um programa ou receber o aviso de que um programa está ao vivo, para você ter ali o acesso e interagir, poder interagir conosco através das nossas mídias sociais. E pode também nos ouvir e nos assistir pelo nosso site, radioriodejaneiro.am.br. Já temos aqui algumas participações pelo telefone. O Marcos da Piedade, né? Ele pergunta: o que tenho que fazer para acabar com o meu sofrimento total? Moisés. Uma pergunta espetacular, né? Só não pode se deixar levar pela ilusão de que ele pode acabar num segundo. Ou alguém pode fazer uma mágica para ele deixar de existir. Porque tem muitos aproveitadores da situação do nosso sofrimento, fazendo promessas e de libertação imediata. Não existe uma libertação imediata, senão em função da educação do próprio espírito. Não existe uma conquista sem o esforço. Não existe o alcance da bem-aventurança sem o mérito. Então Kardec já deixou bem claro lá no início da doutrina, quando falou do trabalho, da solidariedade e da tolerância, né, como base fundamental da construção do caminho da reforma íntima, dos níveis de religiosidade, das possibilidades de crescimento. Então, quando Jesus diz assim: vinde a mim todos vós, que eu vos aliviarei, ele nunca disse assim: vinde a mim que eu vou acabar imediatamente com o seu sofrimento. Não. É: vinde a mim que eu vou te dar todos os recursos, toda a força necessária, todo o entendimento favorável para que você tenha ferramentas para usar no momento adequado, para que seja útil e efetivo nas suas escolhas, de modo que, ainda que haja dor, não sofra. Porque a dor é comum a todos, mas sofrer é opção nossa. O sofrimento é em função da nossa ignorância, o sofrimento é em função do imediatismo de querer resolver e controlar o que está fora de nós, e da ilusão de que se pode viver um paraíso e um deleite na Terra, onde a Terra se caracteriza por um mundo que é uma escola para uns, uma penitenciária para outros, hospital para outros. São recursos que nos proporcionam e favorecem o nosso progresso. Então, não peçamos a eliminação do sofrimento, mas as ferramentas que nos tornam favoráveis, com a força necessária para lidar com ela, tirar proveito, aprender e crescer. Será muito mais útil do que se permitir a muitos enganos. Com certeza. E a gente se recorda até de uma passagem no Evangelho, segundo o Espiritismo, não me recordo qual capítulo, mas ele vai falar da paciência, em que um espírito amigo, segundo o Divaldo, seria até a Joana de Ângeles, que assina essa mensagem com esse pseudônimo, ela vai dizer que a dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. E a gente não pode confundir dor, né, com um sofrimento. Mas a dor, na questão do sacrifício, do esforço próprio, que são trabalhados tanto na doutrina espírita, Emmanuel fala sobre isso também, a própria Joana, a necessidade de você se sacrificar para você vencer as suas imperfeições. E isso realmente gera um desgaste da nossa parte. E quanto mais nós tivermos a força de vontade em vencer as nossas dificuldades, lógico, os nossos sacrifícios serão grandes nesse sentido também. Mas a gente vai ali amenizando, diminuindo essa nossa necessidade de expiações e experiências mais difíceis. Amigo ouvinte, nós faremos agora um pequeno intervalo com o programa Debate na Rio, mas continue aí nos assistindo, continue aí ligado nas nossas redes sociais. Em instante retornaremos para dar continuidade ao programa Debate na Rio com o tema Causa e Efeito. Debate na Rio! Este programa é oferecido pelo Clube da Fraternidade, que mantém a Rádio Rio de Janeiro no ar. Rádio Rio de Janeiro.
você que gosta de estar atualizado. Vem aí o 5º Congresso Espírita do Estado do Rio de Janeiro. Você não pode perder. Vagas limitadas. Dias 12, 13 e 14 de outubro de 2018, no Centro de Convenções Sul-América. Venha participar deste momento único com palestras doutrinárias de grandes expositores espíritas da atualidade. 150 anos de A Gênese, iluminando novos tempos. Pagamento da inscrição facilitado pelo site www.cerj.org.br. Realização: Conselho Espírita do Estado do Rio de Janeiro. Está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a loja Playcolor, aberta de segunda a sábado na rua São Luís Gonzaga, 177 Loja, bem no Largo da Cancela, em São Cristóvão. Na loja Playcolor você encontra vendas, instalações e manutenção de equipamentos eletrônicos. Informações por e-mail playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333, 2589-8333. Estamos nas redes sociais. Diariamente, do meio-dia às 5 da tarde, transmitimos diversos programas ao vivo pelo Facebook. Você pode acompanhar curtindo, comentando e compartilhando cada vídeo para que mais e mais pessoas tomem conhecimento da rádio que toda a família pode ouvir. Todos esses vídeos estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Visite nosso site e conheça melhor a nossa programação. RadioRioDeJaneiro.am.br. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de fevereiro. Carnaval, obsessão fantasiada de felicidade. Entenda os segredos e mistérios do espírito imortal. Saiba mais sobre a vida depois da morte. E você, ficou feliz hoje? Em alguns ambientes, a alegria não tem comparecido. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505, de segunda a sexta, ou pelo site correioespirita.org.br. Aviso importante. Desde novembro de 2017, percebemos que o banco deixou de enviar os boletos para vários contribuintes do Clube da Fraternidade que ainda não cadastraram o CPF em nosso sistema. No mês de janeiro de 2018, após muitas ligações e contatos com os mantenedores, conseguimos cadastrar o CPF de 200 pessoas, o que reduziu para 1.000 mantenedores que ainda não realizaram o cadastramento. Você, que ainda não fez o cadastramento do seu CPF, poderá fazê-lo pelo telefone 21-3386-1422 ou enviando seus dados com o CPF para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso você não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, poderá fazer por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.com.br. A companhia teatral Os Mensageiros apresenta a peça Ave Cristo, uma obra de Chico Xavier pelo Espírito Emmanuel, que conta a saga dos primeiros cristãos. Única apresentação no dia 17 de fevereiro, sábado, às 19 horas. Lona Cultural Jacó do Bandolim, no bairro da Pechincha, Praça Geraldo Simonar, sem número. Não perca a peça Ave Cristo, do diretor Kaique Assunção. Conto com a sua presença. Venda de ingressos somente no local do evento. Para saber mais, ligue. Telefone 3088-6519 ou 99531-5853. Horas e 29 minutos. Debate na Rio. Apresentação: André Afonso Monteiro. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade. Estamos de volta com o programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Você pode ligar e participar conosco através do telefone 3386-1400 e também pelo nosso WhatsApp 984-867633. E você, querido internauta, você pode nos ouvir e nos assistir ao vivo
através do nosso Facebook, da nossa fanpage no Facebook, do nosso canal também no YouTube e através do nosso site, radioriodejaneiro.am.br. E hoje o programa Debate na Rio com o tema Causa e Efeito, onde nós vamos, dentro das informações da doutrina espírita, discutir, debater aqui as questões que muitas vezes nos acontecem do ponto de vista individual, as nossas provas, expiações, as nossas experiências reencarnatórias, individuais e também aqueles fatos coletivos, em que a gente busca encontrar uma justificativa e muitas vezes a gente quer, na verdade, encontrar desculpas sobre as coisas que nos acontecem, acusando ora a Deus, ora o nosso guia, porque Deus permite que isso aconteça, porque o guia permitiu que isso acontecesse comigo, e nós oramos e pedimos a Deus para que ele justamente afaste de nós todas as nossas dificuldades. E até em cima dessa questão, tem uma participação aqui no nosso Facebook da Kika Cavalcante Carneiro. Ela diz assim: até Jesus pediu ao Pai que afastasse dele o cálice da dor e do sacrifício que teria que fazer. E ela coloca entre parênteses: reações humanas naturais. Nessa hora, ele, Jesus, nos mostra que apesar da dor e do sacrifício, não apostou da fé em Deus, é verdade? Dirceu. Na verdade, ela coloca aqui como se Jesus, em algum momento, duvidasse. Duvidasse, mas realmente, eu acho que ele, naquela hora, ele estava dando para nós, os encarnados, talvez a última lição, enquanto ele estava no corpo, também carnal. Porque ele demonstrou, no final, na continuação, depois, na continuação dessa frase, e ele falou que faça em mim segundo a sua vontade. Ele realmente, ele ali cede à vontade divina, e o termo vontade divina também deve ser analisado um pouco. Nós não podemos, ou não devemos, seria melhor, nunca ficar colocando termos que de tal forma que possam associá-lo a um ser humano. A noção de Deus é tão estranha. Nós não alcançamos o que realmente seja Deus. Aliás, no nosso próprio livro dos Espíritos, fala o que é Deus, afinal. Né? Nós temos que aceitar Deus como sendo... Ele está presente em tudo. Ele está presente através das suas leis. Nós sentimos Deus enquanto falamos pelo nosso organismo funcionando. Por todas as leis, tanto materiais quanto filosóficas, quanto da saúde, que existem. Ali está presente Deus. Em tudo. Então, ele, quando ele se entrega a Deus, ele realmente está ali aceitando o seu destino, a sua missão estava sendo cumprida para nós encarnados, né? Que seja feita a sua vontade. Talvez mostrando a todos nós que nós não podemos nos revoltar, qualquer que seja o sofrimento, o pior que seja o sofrimento, que seja feita a tua vontade. Nós temos a certeza de que o Senhor é o nosso Pai. É o nosso Pai. E o Pai não quer o sofrimento do filho, não quer a desgraça do filho, mas está ali com um trabalho a ser realizado. O filho tem uma missão a ser cumprida. Todos nós, missões mais simples, ou a missão de Jesus, que foi a maior de todas, não é? Então ele demonstra a confiança no Pai Criador e dá o exemplo que todos nós devemos seguir. Meu Pai, que seja feita a tua vontade, não é? Porque da minha parte eu vou tentar guardar essa lição e alterar o que em mim está errado. É mesmo que nós não a compreendamos. Exatamente. Porque essa é a exigência do orgulho. Eu preciso da compreensão para reagir, para obedecer. Então, isso é a fé, que é muito pequena. Quando a fé se dilata e a gente deposita confiança nas mãos de Deus, mesmo sem compreender, você se entrega à sua vontade. Então, vem aquele refrigério, vem aquela força.
vem aquele sustento que você não tem no mundo, mas tem dentro de si. Porque você se permitiu, como a criança que se permite ao colo do pai. E no colo do pai estamos protegidos. Exatamente. Muito bem. Aqui pelo nosso Facebook, a Maristela Nelson, de Maricá. Um grande abraço, Maristela, do Centro Espírita Irmão Átimos. Centro Espírita que a gente tem um carinho muito grande por todo o acolhimento, toda vez que vamos lá realizar palestras, estudos, enfim. Um grande abraço aí para o pessoal de Maricá. Aqui também pelo nosso Facebook, a Cíntia Carucci. Boa tarde, meninos. Obrigado pelo meninos, né, Gerson? Nessa, né? Já ganhamos a tarde aqui com esse... Aliás, Bastos Tigre dizia, tem cada idade a sua juventude. Enquanto os afazeres são feitos, o ouvido fica nos ensinamentos. Bom demais. E ela é de Ribeirão Preto, São Paulo. A Regina Mello aqui na escuta. A Tânia Stidville, boa tarde, companheiros. Wagner Lúcio de Lima, essa aula de espiritismo é imperdível para praticarmos valores melhores em nosso dia a dia. E aqui, Dirceu, a Rosângela Costa, ela faz uma colocação que tem a ver também com o nosso tema de hoje, que é uma das questões da nossa proposta. Diz a Rosângela: essa noite eu tive certeza que nosso descuido com a natureza e com o próximo fez com que a lei de causa e efeito fosse acionada. É também os episódios de violência no Leblon, também me fizeram ter essa certeza. Indiferença gera revolta e eles receberam o que plantaram. Aqui tem duas questões. Primeiro, ela coloca a questão da natureza, né, do nosso descuido. Alguns acontecimentos, ou foi mal construído, né? Ou foi um desrespeito que fizeram com a natureza, e aí a gente acaba tendo aí esse reflexo, esse efeito, pela essa má utilização dos nossos recursos naturais. E no segundo momento, o que a literatura, a doutrina espírita, pode nos esclarecer acerca dessas tempestades que às vezes acontecem, assim, com vulto, como teve essa madrugada? Sim. A obra de Chico Xavier, pelo Espírito André Luiz, Obreiros da Vida Eterna. Lá nós vamos nos deparar com uma espécie de nave, uma casa, que se desloca no mundo espiritual e que tem por objetivo resgatar diversos espíritos no umbral, que tem por objetivo restabelecer recursos dentro do ambiente psíquico gerado pelas mentes enfermiças de todos nós quando proferimos pensamentos inferiores. E, notadamente, quando estabelecemos pelos excessos, pelos desvarios do sexo, pelos excessos da bebida, pela falsa alegria de manifestação da sensualidade, quando nos permitimos a exacerbação exterior e vivemos a materialidade, o imediatismo dessas sensações, nós somos os criadores do umbral. Ivone Pereira deixa isso bem claro. O pensamento inferior humano cria partículas deletérias, sombrias, que se adensam em torno da Terra e criam umbral. Então, o umbral não é criação de Deus. O umbral é criação de nós, espíritos enfermos, de nós, espíritos inferiores, que, diante da nossa ignorância, das nossas escolhas, das nossas fantasias, das nossas fugas espetaculares, nós imprimimos energia pela força da vontade, o interesse inferior, junto com a matéria-prima do universo que é neutro, o fluido cósmico universal, criamos partículas, desenvolvem-se micróbios, partículas deletérias, miasmas, que estabelecem condições de ambientes perniciosos e graves para todo aquele que se permite, de forma vigilante, adentrar com o mesmo propósito. Então, realmente, nós passamos esses dias no Rio de Janeiro com todos os excessos realizados. O uso do livre-arbítrio é permitido. Né? Uma grande concentração. Né? Grandes concentrações de interesses e de busca de supostas felicidades que estão muito longe da educação e do espírito e da satisfação plena da saúde emocional,
vivendo ilusões e atitudes de desvarios e excessos, criamos recursos que estabeleceram matérias pesadas. E para o saneamento psíquico, nesse livro O Brilho da Vida Eterna, a irmã Zenóbia, que dirige a Casa Transitória, a Casa Lar Fabiano de Cristo, mostra que existem recursos nessa nave de produção de raios, de produção de energia elétrica para desmanchar o psiquismo estruturado pela mente enfermiça. Então, o número de raios que nós tivemos ontem, né? O nosso Cristiano Moreira até falou do número, foram mais de 7 mil raios registrados pelo serviço meteorológico. O céu parecia uma festa de diversas cores. A força dos ventos, né? Então nós tivemos muitos estragos físicos, sim, infelizmente. As árvores foram tiradas das suas raízes, subiram as calçadas com concreto, carros que foram atingidos por elas, pessoas ficaram sem energia, precisam da energia. Mas o benefício da limpeza, do saneamento psíquico realizado pela ação espiritual de controle da tempestade. Jesus controlou a tempestade. Jesus estava lá no barco, os discípulos estavam dormindo, né? Jesus estava dormindo, os discípulos desesperados com a tempestade. Jesus acordou e acalmou a tempestade. Então, Jesus é Senhor de todos os recursos da natureza. Então, quando ele vê nós, crianças, realizarem feitos infelizes que vão nos prejudicar e a muitos, vem os recursos da misericórdia para fazer o saneamento. Mas que isso caiba para nós como responsabilidade, porque todas essas condições exageradas, até do clima, é criado pela mente humana. Sim. A responsabilidade nossa com relação a isso. Inclusive, o livro Transição Planetária fala também da tsunami, como criação daquele grupo, daquela localidade mental inferiorizada de todos os níveis, causando associação com a água indo até o interior da Terra e alterando a estrutura física do equilíbrio da Terra. Em um dos locais, até por conta do turismo sexual, né? Da exploração do turismo sexual. Morte de crianças com efeitos de produtos de magia e outras atitudes de excessos que levaram... Manuel Flamengo de Miranda explica claramente isso no livro Transição Planetária. Então são essas duas obras. Obreiros da Vida Eterna, de André Luiz, e Manuel Flamengo de Miranda, no Transição Planetária, falam claramente sobre a ação psíquica das escolhas mentais que se estabelecem no mundo espiritual com resultado físico para o clima. Muito bem. Aqui pelo nosso Facebook, Dirceu, a Tânia Stidville, tá vendo hoje? Opa. Eu tô falando certinho aqui, a Nádia não tá, mas Nádia, já aprendi. Ela diz, estamos num planeta de provas e expiações. O que é um planeta de provas e expiações, Dirceu? Porque às vezes a gente quer viver num mundo de felicidade, aqui no planeta Terra. Vamos falar um pouquinho sobre esse caso do planeta de expiação e provas. Muita gente dá essa denominação, e eu vou fazer uma pequena variante sobre a frase. A Terra, em si, ela não é um planeta de expiação e provas. Ela é um planeta que guarda no seu bojo e que recebe na sua terra e nas suas águas nós que estamos no nível de sofrer as consequências das nossas ações. Então, a população, nós, é que criamos ou que trazemos para esse lindo planeta. Quem o planeta vê, é neutro, né? O planeta é neutro. Não apenas neutro, é lindo de se ver.
quem do planeta olha esse universo magnífico? Do ponto de vista moral? Agora, do ponto de vista... As flores que brotam, né? O mar lindo, as florestas. É um planeta que, se a gente cuidasse dele, ele realmente ele preencheria talvez todas as nossas deficiências e nos traz, aliás, ele traz lições para nós. Não é? A semente trabalha para crescer, virar uma árvore, dar frutos, dar flores. Nada se produz sem trabalho. Quer dizer, tudo isso o planeta materialmente nos ensina. Agora, nós dizermos que o planeta é de expiação e provas, pode dar a impressão de que ele nunca vai sair de planeta de expiação e provas, quando não é isso. Nós é que fazemos o planeta de expiação e provas, pelas nossas ações, como tratamos o planeta, como tratamos o nosso próximo. Então ali se cria o clima de expiação e provas para nós aprendermos. E quando nós aprendermos o suficiente, esse planeta vai se transformar num planeta mais adiantado, até ele próprio, ou conosco, ou com outros que vierem visitar, num planeta até muito elevado, não é isso? Então, é só esse ponto. Hoje em dia, nós, essa expiação e provas pelas quais passamos, é função justamente daquela lei de ação e reação que está muito bem explicada no livro do Evangelho. E lembrando, como você disse, né, um planeta belo, ele, como Emmanuel coloca em A Caminho da Luz, ele utiliza esse termo, né, ele chama o nosso Mestre Jesus do arquiteto divino. Ou seja, uma criação de Jesus só pode ser perfeita, linda e bela, como você, com muita propriedade, colocou para a gente. Com muito amor. Com muito amor, né? Moisés, aqui Sim. pelo nosso WhatsApp, a Amélia de Volta Redonda, ela deseja boa tarde, amigos queridos, maravilhada com esses ensinamentos. Sou espírita desde sempre, criada com evangelização e culto do evangelho no lar. Tenho um casal de filhos e os eduquei dentro dos princípios da nossa doutrina. Há quase um ano, meu filho está privado da liberdade. Um garoto de tão bom coração, generoso e consciente dos ensinamentos recebidos. A princípio se envolveu com droga, mas não tornou-se dependente. Agora, minha pergunta: consciente das escolhas dele, ciente de que ele deve pagar através da justiça terrena de suas falhas, quando vou visitá-lo e me vejo num lugar que jamais pensaria estar, questiono comigo mesma qual o meu papel nisso tudo. Então pergunto, também tenho participação nisso tudo? Obrigada, fiquem na paz. É uma questão de amor de mãe, né? A preocupação com seus rebentos. Espíritos que Deus nos ofereceu, querida Amélia, sinta-se fortalecida, consciente pelas escolhas que foram feitas e todas as diretrizes realizadas por nós pais perante os nossos filhos. Nós estamos fazendo o nosso papel, nós estamos cumprindo o nosso dever. Mas não nos esqueçamos que nossos filhos também são espíritos. Então eles trazem também aquela bagagem de restabelecimento. Por mais que tenham faceado a verdade, encontrado a coerência e o entendimento, ainda podem falhar como nós podemos falhar. Então, não vamos nos culpar, não vamos nos reportar às necessidades de reparação pagando as nossas dívidas. Não, vamos trabalhar pela recuperação da nossa saúde espiritual. Porque a misericórdia divina está aí para nos aguardar o tempo adequado da nossa formação e propriedades para sempre o sucesso. Então, continuemos a dar amor aos nossos filhos, renunciando às nossas vontades, auxiliando-os, oferecendo-os a ele todo o acolhimento, toda a tolerância dentro do trabalho, pelo exercício da oração, do exemplo, do diálogo, da receptividade do amor que trazemos no coração, o porto seguro onde nossos filhos vão encontrar quando eles desejarem, porque eles também têm as suas escolhas. Eles também têm o livre-arbítrio para experimentar
e vão avaliar as consequências. Mas o mecanismo de ação reparadora que Deus tem para cada um de nós é sempre a nosso favor, sempre dentro dos nossos limites. Então, não pensemos em punição ou condenação, mas sempre em oportunidade, em trabalho, em tolerância, em amor, porque quando erramos conscientemente, causamos grave alteração do equilíbrio emocional dentro de nós. Então, vem a dor. E a dor é uma bênção enviada a seus elites, como o André já falou aqui do Evangelho, mostrando-nos que ela vem como uma ação retificadora para nos colocarmos novamente no caminho de Deus. Então não tem ninguém perdido, não tem nenhuma ovelha perdida. Jesus disse que o pastor que tem 100 ovelhas, perdeu uma, ele deixa as 99 e vai em busca daquela que se desgarrou. E diz, nenhuma das minhas ovelhas ficarão perdidas. Então nenhum de nossos filhos, por mais que errem, por mais que se equivoquem, não estão perdidos. Existem recursos, existem ações maravilhosas do planejamento divino em favor do nosso restabelecimento. Confiemos em Deus, porque isso é apenas um fragmento da história. Na imortalidade, nós vamos ver todas as consequências e vamos lembrar até desse tempo como um momento bem difícil, mas que serviu para a nossa experiência, para o nosso crescimento. Deus abençoe a sua família. Dirceu, aqui pelo nosso WhatsApp, é Marluce de Piratininga. Amigos do Debate na Rio, estou com 65 anos e minha filha, quem amo muito, com 38. Temos muitas dificuldades no nosso relacionamento. Tenho um ciúme doentio do irmão e, mesmo morando no exterior há 8 anos, trabalha, estuda, casou-se recentemente, teve um bebê lindo, mas está sempre insatisfeita e sempre arranja um jeito de brigar comigo e me acusar. Oro por ela e tento entender tudo isso, mas sofro muito. Grande abraço a todos e parabéns por essa rádio tão solidária. Marluce de Piratininga. O que a gente pode falar para consolar e amparar essa nossa querida ouvinte? Escuta, Marluce, a nossa doutrina nos explica que todas as famílias sanguíneas, a grande maioria, talvez, não digo a totalidade, mas são o aglomerado de espíritos, estamos todos independentes uns dos outros. Mas, em geral, quando nós nos juntamos em família, nós temos experiências de vidas passadas. E, em geral, se vê a oportunidade da reencarnação para que as divergências, as inimizades passadas possam ser lapidadas, né? As arestas possam ser lapidadas nesse relacionamento, mãe, filha, pai, filhos. Isso é uma coisa que sempre existe. Na reencarnação, ali está a oportunidade. Nesse momento, aparentemente, parece que sua filha é um dos espíritos, em relação a você, que teve divergências em vidas anteriores. Ainda não aceitou uma reconciliação espiritual. Mas você continue fazendo a sua parte. Você não é, atualmente, a responsável pelas reações dela. Mas você pode continuar orando, amando ela, porque é sua filha. Eu tenho a impressão, talvez não devesse dizer isso, mas quem sabe esse menininho, esse lindo netinho seu, não seja o elemento capaz de transformá-la um pouco, de amolecer um pouco o coração dela, para ela agora vai ser também mãe, e talvez ela entenda algumas decisões que você tomou como mãe, mãe de dois, de um rapaz e de uma moça, quem sabe. Vamos orar, você mantenha sempre a sua fé, faça orações, ponha o nomezinho dela, endereço nos templos que você frequenta, nos templos espíritas, você, para irradiações, quem sabe com o tempo ainda daqui para frente ela se convença da necessidade da reconciliação. Muito bem, amigos ouvintes, infelizmente o nosso tempo chegou ao fim. Programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Nós desejamos a todos muita paz em seus corações e até o próximo programa, se Deus quiser. Debate na Rio.
programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.